Escute o seu instrutor. Como assim, tenente? Cara, muitas coisas que eu errei na minha vida, tanto como militar, quanto na minha vida pessoal mesmo, os meus instrutores na SpaceX, na AMAN, já tinham me aconselhado a não fazer. Muitas vezes nós somos arrogantes e não escutamos o que é óbvio, o que é falado pelo instrutor. Fala para mim se você já não teve essa experiência. Um professor seu, né, que falava para você estudar, que dava várias dicas para você, e você, ó, cagava, e chega 2, 3 anos lá na frente e você fala: pô, se eu tivesse ouvido, se eu tivesse escutado aquele cara, né, hoje a minha vida estaria diferente, né? Cara, escute o seu instrutor. Escute a experiência dos outros. Valorize a experiência das outras pessoas. Você vai ver que na formação militar, principalmente nos primeiros anos ali, né, no caso da formação do oficial, o contato que o cadete tem com o oficial, como instrutor, é muito grande, é diário. Então, no curso básico, por exemplo, a gente tinha formatura com o comandante de pelotão de manhã, na hora do almoço, depois do TFM e no pernoite. Todo santo dia a gente tinha formatura, a gente sentava e ficava ouvindo lá o comandante de pelotão. Ficava ouvindo os cadetes mais antigos, ficava ouvindo o comandante de companhia. É um tipo de ensinamento, de educação, que eu chamo de educação por imersão. Você é colocado ali, você é colocado num universo, num ambiente onde os seus instrutores estão o tempo todo buscando te influenciar positivamente. Leve em consideração tudo o que for passado para você. Muitas coisas você vai ter que aprender por você mesmo, tá? Não tem como a gente aprender tudo pelas experiências dos outros. Senão seria muito fácil, né? Tem até aquela frase que diz que o inteligente aprende com seus próprios erros e o sábio aprende com os erros dos outros. Porém, eu acredito que até mesmo o sábio erra. Até mesmo o sábio tem que aprender com os seus próprios erros. Então, tem coisas que você vai ter que errar, mas tem muita coisa que, se você aprender a ouvir mais, você vai, de repente, ter um caminho mais fácil, né? Muitas coisas você vai ter uma facilidade porque você ouviu quando tinha que ouvir. Quando eu era cadete, eu tinha um problema muito grande com isso. Eu não ouvia muitas pessoas, né? Eu era meio que arrogante. Eu era meio que, cara, eu pensava, eu me achava demais, né? Aquele espírito de infante ali, ah, eu sou foda, eu sou. Cara, baixa a bola, baixa a bola. Humildade. A humildade, ela vai chegando com o tempo, né? Com a experiência. E se eu puder te dar um bisu hoje, é que você já tente ser alguém mais humilde. Desde já, ouça mais os seus pais, por mais que você não entenda, tá? Ouça mais o padre, o pastor lá da sua igreja, tá? O conselheiro, ouça mais os seus professores, ouça mais aquelas pessoas que realmente têm uma boa intenção para a sua vida. Leve em consideração, porque nem sempre você vai ter essas pessoas para te orientarem, nem sempre você vai ter a oportunidade de ter alguém que se importa com você. Então, leve em consideração, tá? Não caia nessa arrogância. Aprenda a valorizar a história dos outros. Aprenda a valorizar o crescimento das outras pessoas. E aprenda a valorizar quando alguém quer te dar um bizu, quando alguém quer te dar uma visão que ela tem, tá? Principalmente, cara, os mais velhos. As pessoas mais velhas. Então, um bizu que eu quero dar para você é: ouça os seus instrutores, ouça as pessoas mais velhas, ouça as pessoas que têm mais experiências que vocês. Não sejam arrogantes, como eu fui muito na minha vida, tá certo? Não sejam, porque você vai ter que quebrar muito a cara, e aí a humildade, ela vai vir da forma mais difícil. Aprenda da forma mais fácil a ser uma pessoa mais humilde, que você tem muito, mas muito mesmo, a ganhar na sua vida.